Welcome everyone, sejam todos bem-vindos no canal da Casa Casinha. Hoje eu vou mostrar para vocês aqui o meu pé de caju, que ele está dando um cajuzinho aqui, ó. Mostrando para vocês aqui o interessante aqui, ó, do jeito que ele nasce aqui. Primeiro sai a semente, né? A semente e depois sai o corpo dele. E a gente vê aqui que a semente é bem maior do que o corpo do próprio caju. Aí tá aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui. Eu plantei ele aqui numa lata. Tá plantado numa lata aqui dos 8 litros. Vou mostrar pra vocês aqui. Aí tá aqui, ó. Numa lata dos 8 litros. Esse ano aqui ele floriu bastante. Deu bastante flores. Deu bastante cajuzinho, só que vingou mesmo até agora, vingou só um cajuzinho. E fala que ele precisa, para ficar bonito, ele tem que polinizar bastante, né? Então a polinização foi fraca, então por isso abortou tantos cajuzinhos. Mas aí eu vou produzir, tentando produzir. Esse é difícil, né? Para você arrumar uma muda de caju fêmea, principalmente por semente. Então é bem difícil mesmo. O semente a gente tá produzindo ele para sair fêmea. Então muitas vezes é o macho, aí ele não vai produzir. Ele não produz o caju, vai se produzir só flores. Então a gente precisa, quer dizer, do macho, né, e da fêmea para fazer a polinização. E aí a gente conta, né, com as abelhas. E aí tá aqui um pé de caju. É difícil você produzir um pé de caju na lata assim, ou senão você vê um pé de caju produzindo. Então esse daqui, cuidar desse aqui, que serve também para fazer, tá fazendo aí enxertia, né? Visto que é um pé de caju fêmea que produtor aí, que produzindo aí. E aí tá o cajuzinho aqui. Vou pegar bem mais perto aqui para mostrar para vocês aqui, ó. Cajuzinho aí bem grandinho já. Creio que ele vai, como diz, né? Creio que ele vai produzir. Se algum bicho não acontecer nada do contrário, eu vou estar fazendo os outros vídeos, só que ele tiver bem maduro aí, tá bom? Então isso aí é o que eu queria mostrar para vocês aqui no canal da Casa Casinha. Então gostaria de agradecer a todos vocês que estão assistindo meus vídeos. Muito obrigado por estar tirando um tempinho para assistir os meus vídeos. Thank you very much. Muito obrigado por assistir esse vídeo. Direto daqui da região metropolitana de Belo Horizonte, Minas Gerais. Este é mais um vídeo do canal da Casa Casinha. Até o próximo vídeo.